Neguinho, o que você acha dele tá roubando bolacha, Neguinho? Ele é um filho da puta, tem roubar pó de bolacha, mano. Olha aqui. Mas tu tá querendo comer, Neguinho? Vem aqui, vem aqui. O filho da puta, vai que o filho da puta, mano. O cara tá roubando bolacha, velho! Cara, roubando bolacha, velho. Desodorante, cara, rouba. O cara tá roubando desodorante e o caderno, mano! Vai lá, cara, me demoniado que roubou. Vai lá, filho da puta. Esse é o endemoniado que roubou o refrigerante! Você dá só pra porco, Esse é o endemoniado que roubou a bolacha! Ele é um filho da puta. Ô, para, mano! Onde para?